desenvolvimento de plataforma de simulação de cenários de renda fixa. Integrantes: Andressa, Bárbara, Jax, Nailson, Rafaela, Rodrigo, Vinícius e Vivian. O objetivo geral desta pesquisa é apontar, de acordo com a demanda observada, uma solução para auxiliar na consulta dos produtos de renda fixa disponíveis no mercado. Para isso, será desenvolvida uma plataforma de simulação de cenários para investimentos em renda fixa, visando facilitar a tomada de decisão do usuário. A formulação do problema girou em torno de uma pergunta que o grupo se fez desde as primeiras conversas. Em meio a mudanças do cenário de investimentos, qual o potencial de uma plataforma que auxilie o investidor de renda fixa no gerenciamento e tomada de decisões? Entre os dias 21 e 24 de março de 2023, foi aplicado um questionário com 8 perguntas, respondido por 169 pessoas. O questionário, compartilhado através de grupos de comunicação instantânea, redes sociais, LinkedIn, WhatsApp, Facebook, visava compreender o perfil de interesse de pessoas que fazem investimentos. As perguntas foram: qual a sua idade? Qual o seu grau de escolaridade? Qual a sua ocupação? Qual o seu conhecimento sobre investimentos? Em quais tipos de investimentos você aplicou seu patrimônio nos últimos 6 meses? Qual o objetivo do seu investimento? Ou por que você investiria se pudesse? Tem dificuldade em entender as opções do mercado financeiro? Gostaria de aprender mais sobre o tema? O que entende que te ajudaria mais a iniciar investimentos em renda fixa, conservador, baixo risco? Sendo assim, o grupo pôde avaliar que muitas pessoas gostariam de obter de forma mais facilitada uma visualização centralizada das opções de investimentos, para que elas mesmas sejam capazes de escolher que tipo de investimento farão de acordo com seus objetivos pré-definidos. Todo investidor iniciante deve considerar ter em sua carteira de investimentos uma opção de renda fixa, tendo em vista que são investimentos com baixo risco de perda. Com tantas opções disponíveis, qual ou quais opções escolher? Qual é a melhor para mim? E a solução foi concentrar diversas fontes de dados em um único local. Ferramentas utilizadas: HTML, CSS e Bootstrap. Aqui podemos ver a nossa página inicial já em funcionamento, simulador de investimentos em renda fixa, ajudando pessoas a alcançar seus objetivos, mostrando opções de investimentos de baixo risco para que escolham de acordo com o seu cenário pessoal. Vamos começar. Na página secundária, temos 3 opções de links que levam a 3 outras páginas: Quem Somos, Nossa Marca e Conheça Mais. Ao clicar em Quem Somos, somos direcionados para a página que apresenta a missão, a visão e os valores do grupo. Quando clicamos em Conheça Mais sobre a plataforma, somos direcionados para a nossa marca. Ao clicarmos em Conheça Mais sobre os investimentos e Simule Aqui, seremos direcionados para uma página que vai apresentar diversos produtos de renda fixa. Por exemplo, Tesouro Direto Selic. Ele é o tipo público, tem a incidência de imposto de renda, o emissor é o governo federal, o destino financiar a dívida pública, a garantia é a garantia dada pelo próprio governo federal, o tipo de rentabilidade é a Selic mais um valor prefixado, ou seja, é híbrido, né? O indicador é a Selic. E o tipo de liquidez: alta diária imediata. Então, todas essas informações nós temos disponibilizadas para os outros títulos: Tesouro Direto Prefixado, IPCA+, CDB, LCI, LCA, debêntures, fundo de renda fixa. Eu vou clicar aqui em CDB e aí somos direcionados para informações mais específicas sobre essa renda fixa. Então, nós temos aqui CDB liquidez anual, com aplicação mínima de R$ 100, um vencimento de 12 meses, uma liquidez de 109% do CDI. E o CDB de liquidez diária, com aplicação mínima de R$ 100, vencimento um dia depois e liquidez de 104% do CDI. Quando clicamos em voltar, somos direcionados para a página anterior para fazer uma nova consulta. Então, por exemplo, Tesouro Direto Prefixado, aplicação mínima de R$ 100, um vencimento de 12 meses e uma liquidez de 100% do CDI.
Quando clicamos em cima desse card, somos direcionados para a nossa calculadora de investimentos. O investimento escolhido foi o Tesouro Direto Prefixado, o investimento inicial, ou seja, quanto que eu vou guardar de dinheiro. Vou fazer uma simulação aqui para vocês, R$ 100. Não vou fazer nenhum aporte, né? Ou seja, conforme os meses vão passando, eu não coloco nenhum valor. Ele vai ficar nesse investimento por 12 meses. E quando nós clicamos em calcular, os valores aparecem para a gente aqui como a rentabilidade líquida, ou seja, já descontando imposto, né? O valor total investido, que nesse caso foi só R$ 100, porque a gente fez um único valor inicial. E aí a gente faz uma comparação com a poupança. Então, o rendimento da poupança nesse período teria dado R$ 108,09. A rentabilidade líquida que nós conseguimos com esse investimento foi R$ 111,25. Quando clicamos em feedback, somos direcionados para uma página onde os nossos usuários podem deixar algumas ou informações ou sugestões de melhorias, enfim, um canal de comunicação. Abrindo o VS Code, vou apresentar rapidamente os códigos que o grupo desenvolveu. Aqui no index, né, nós temos a página inicial, utilizamos HTML Bootstrap, né, da mesma forma para as outras páginas, e o CSS está aqui no estilo .css. E esse é o final da nossa apresentação do desenvolvimento da plataforma de simulação de cenários de renda fixa. Agradecemos por acompanhar a apresentação desse trabalho.